da puta! Seu chefe, seu filho da puta! Cadê o Serrano? Não, não, mano, eu não sei nada, porra. Eu tava indo pra casa, mano. Eu tenho família, eu trabalho. Põe um saco na cabeça desse merda! Não! Você é seu filho da puta! Onde tá o seu chefe, seu filho da puta? Cadê o Serrano? Não, mano, eu não sei nada, porra. Eu tava indo pra casa, mano. Eu tenho família, eu trabalho. Põe um saco na cabeça desse merda! Não! Se você não começar a falar agora, seu merda, eu vou matar você com toda a...